Você está assistindo o canal Meio Bosta, então vamos direto para as notícias. Tico Santa Cruz tentou comprar uma passagem com maior espaço para as pernas chamada Conforto na Gol, mas não conseguiu, segundo ele, esperto como ele era, esperou o avião inteiro embarcar, viu que uma das cadeiras especiais estava vazia e sentou com vontade própria. Como ele não havia pago pelo espaço extra no check-in, estava feito às comissárias, então pediram para ele sair da cadeira que não era dele. Mas ele não quis, pegou uma lei no bolso, falou que era ilegal, cobrou mais porque não havia diferença nas cadeiras de serviços, ou seja, mentira. Atrasou o voo em 40 minutos, a Polícia Federal foi chamada e removeram ele da aeronave. Confira o pequeno trecho em que a comissária pede para que ele se retire do assento. Não sou eu, são eles. Não, você pagou. A companhia está errada. A companhia está errada. Você está atrasando o voo. Eu tenho que trabalhar, pô. E também a notícia: o Juquinho do Vine irá lançar um livro. Será que Bob Nunes vai queimar o livro? Confira um pequeno trecho em que Isaac afirma o lançamento de seu livro. Mas gente, tudo bem com vocês? Antes de começar o vídeo, eu queria dar um recadinho pra vocês. Eu vou estar em São Paulo nesse sábado. Isso mesmo, nesse sábado. Porque eu lançamento do meu livro, galera, vai ser na Livraria Saraiva, no Shopping Pátio Paulista, a partir das 10 horas da manhã. Espero vocês. Tchau. E essas foram as notícias. Não se esqueça de se inscrever para mais conteúdos. Até a próxima!